Oi gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês essas caixinhas lindas, personalizadas, que a Criações e Festa mandou pro aniversário de um aninho da Ana Luísa. Eu fiquei muito feliz e tô encantada com cada detalhe e agora eu vou mostrar pra vocês uma a uma. Então vamos lá. Gente, eu vou começar com essa aqui que é a caixa Milk. Olha só que gracinha esse laço com detalhe de florzinha. Vou mostrar bem de pertinho pra vocês verem os detalhes, ó. Ela tem um detalhe da borboleta e das florzinhas aqui dentro também. Ela é toda estampada, ó. Toda floral, olha só que gracinha. E a festa é no tema Jardim das Borboletas e as cores principais são azul e rosa. Olha só que linda, gente. Essa daqui é a caixinha Milk. Essa daqui, gente, é a caixa Meia Bala. Olha só que linda. Tem todo o detalhe de pedrinhas aqui embaixo em dourado. Tem o detalhe da borboletinha e a mesma estampa da outra, ó, toda floral. E tem uma rendinha também, que essa renda é pra fazer um lacinho e amarrar aqui no meio. Linda, né, gente? Essa daqui é a caixa Meia Bala. E aqui eu tenho a caixa Bala, que é a minha preferida, gente. Olha só que linda. Tô mostrando bem de pertinho pra vocês verem o detalhe, o acabamento. Ela fez tudo com muito capricho, gente, muito carinho pro aniversário da Ana Luísa. Eu tô muito feliz de ter recebido essas caixinhas. Tenho certeza que vai ficar lindo na decoração. Muito obrigado, Criações e Festa, pelo carinho que vocês tiveram em enviar essas caixinhas lindas pro aniversário da Ana Lu, tá bom? Muito obrigado mesmo. E se você gostou, gente, dessas caixinhas, a Criações e Festa também faz outros temas, tá? Eu vou estar deixando aqui o contato, esse aqui é o Instagram, tá aqui na caixinha, ó, o Instagram e o telefone, tá bom? Então dá uma olhadinha lá, vale a pena, tem muita caixinha linda, ela faz vários modelos, vários temas, tá bom? Pra deixar a sua festa ainda mais bonita. E se você tá planejando festa borboleta, essa caixinha aqui é uma ótima opção e tenho certeza que vai ficar um charme na mesa da decoração, tá bom, gente? Vale a pena dar uma conferida lá no Instagram. Então é isso, gente. Essas foram as caixinhas lindas que nós recebemos da Criações Festas. Eu tô muito feliz. Espero que vocês tenham gostado também. E no dia do aniversário, com certeza, eu vou mostrar como elas ficaram na mesa. Como elas ficaram na decoração. Tá bom? Muito obrigada mais uma vez, Criações e Festas. Eu fiquei muito feliz com as caixinhas. Muito satisfeita também. Mais linda do que eu imaginei. Eu tô muito feliz. Espero que vocês tenham gostado também, gente. Se vocês gostaram, não esqueçam de curtir e se inscrevam aqui no canal para acompanhar as próximas novidades do aniversário da Ana Lu, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo.